No silêncio daquela noite fria, quando as luzes da cidade pareciam mais distantes e o tempo parecia não querer passar, eu parei diante do espelho e não reconheci quem eu era. O reflexo me mostrava um rosto cansado, olhos que já haviam chorado demais e uma alma que procurava respostas que o mundo não tinha. Eu tentei preencher o vazio com planos, com pessoas, com conquistas, mas nada ficava. Tudo escorria como areia por entre os dedos. E então, quando tudo parecia perdido, quando o ruído do mundo calou até a minha própria voz, eu ouvi algo diferente. Uma voz suave, quase imperceptível, dizendo: eu ainda estou aqui. Essa frase atravessou o ar como uma faísca de esperança, acendendo um coração apagado. Eu ainda estou aqui. E naquele instante, algo dentro de mim se moveu. Se o céu abrisse uma janela dentro da minha alma e deixasse entrar uma luz que eu não via há muito tempo, eu caí de joelhos sem saber o que dizer. Apenas chorei, chorei como quem entende que não precisa mais lutar sozinho. Chorei como quem percebe que nunca esteve só. E no meio do pranto uma canção começou a nascer. Eu sussurrei baixinho: quando tudo desaba, ele fica. Quando tudo se cala, ele fala. Quando tudo some, ele aparece. Quando eu desisto, ele insiste. E essa frase grudou na mente como um refrão que o próprio céu escreveu. Eu repeti de novo e de novo e de novo até ela virar oração. Quando tudo desaba, ele fica. Quando tudo se cala, ele fala. Quando tudo some, ele aparece. Quando eu desisto, ele insiste. E então eu percebi que essa música não era só minha. Era sobre todos que já chegaram ao fim e descobriram que Deus começa justamente ali. Era sobre o amor que não desiste, sobre a graça que chega antes que o dia acabe, sobre o perdão que chega antes da culpa, sobre o abraço que vem antes da explicação. A história seguiu, eu levantei ainda tremendo e saí caminhando pela cidade. As luzes voltaram a ter cor, o vento parecia cantar junto. E cada rosto que eu via carregava um pedaço de algo divino. As pessoas passavam apressadas, mas dentro de mim o tempo havia parado, o coração batia no ritmo do céu. E eu ouvia dentro da mente, repetindo como um mantra: antes que acabasse o dia, ele veio. Antes que a esperança morresse, ele soprou. Antes que a fé se apagasse, ele acendeu. Antes que o amor sumisse, ele ficou. E esse era o refrão forte, emocional, repetitivo, como um trovão suave que ecoa em cada coração ferido. Antes que acabasse o dia, ele veio. Antes que a esperança morresse, ele soprou. Antes que a fé se apagasse, ele acendeu. Antes que o amor sumisse, ele ficou. A história então mergulha mais fundo. Eu comecei a lembrar de cada vez que pensei que Deus tinha se calado. Lembrei dos pedidos sem resposta, dos planos que não deram certo,
das portas que não se abriram. E de repente entendi, ele nunca esteve em silêncio. Eu é que estava ouvindo o barulho errado, porque o céu fala em sussurros, e só quem se cala por dentro consegue ouvir. Então eu parei em uma praça vazia e olhei pro alto, o céu estava limpo, a lua iluminava as árvores e o vento batia leve no rosto. Eu fechei os olhos e disse: Deus, se ainda existe algo pra mim, fala agora. E ele falou, não com palavras, mas com presença. A presença dele encheu o ar, o corpo, o chão. E de repente tudo fazia sentido. A dor é só parte da cura. O deserto era o caminho pro milagre, e a queda era só o ponto exato onde ele me encontraria. E eu cantei alto pela primeira vez, sem medo de ser ouvido. Ele me achou quando eu não via mais saída. Ele me amou quando eu não conseguia mais me amar. Ele me levantou quando o chão parecia definitivo. Ele me chamou pelo nome quando o mundo me esqueceu. E o refrão voltou, agora com mais força, mais alma, mais verdade. Antes que acabasse o dia, ele veio. Antes que a esperança morresse, ele soprou. Antes que a fé se apagasse, ele acendeu. Antes que o amor sumisse, ele ficou. O tempo passou e a música começou a crescer. As pessoas começaram a ouvir e se ver nela, porque todos têm um momento em que acham que é tarde demais, mas o amor de Deus sempre chega a tempo. Eu comecei a receber mensagens, histórias, testemunhos. Gente dizendo, essa canção é sobre mim. E eu respondia, não, essa canção é sobre nós. Porque o amor de Deus é coletivo, é infinito, é o mesmo em cada vida que Ele toca. Então veio o clímax, a parte onde o som cresce, onde a alma grita e o céu desce. Antes que acabasse o dia, ele veio. Antes que a esperança morresse, ele soprou. Antes que a fé se apagasse, ele acendeu. Antes que o amor sumisse, ele ficou. E esse era o refrão forte, emocional, repetitivo, como um trovão suave que ecoa em cada coração ferido. Antes que acabasse o dia, ele veio. Antes que a esperança morresse, ele soprou. Antes que a fé se apagasse, ele acendeu. Antes que o amor sumisse, ele ficou. A história então mergulha mais fundo. Eu comecei a lembrar de cada vez que pensei que Deus tinha se calado. Lembrei dos pedidos sem resposta, dos planos que não deram certo, das portas que não se abriram. E de repente entendi, Ele nunca esteve em silêncio. Eu é que estava ouvindo o barulho errado, porque o céu fala em sussurros, e só quem se cala por dentro consegue ouvir. Então eu parei em uma praça vazia e olhei pro alto. O céu estava limpo, a lua iluminava as árvores e o vento batia leve no rosto. Eu fechei os olhos e disse, Deus, se ainda existe algo pra mim, fala agora. E ele falou, não com palavras, mas com presença. Antes que acabasse o dia, ele veio. Antes que a esperança morresse, ele soprou. Antes que a fé se apagasse, ele acendeu. Antes que o amor sumisse, ele ficou. E esse era o refrão forte, emocional, repetitivo, como um trovão suave que ecoa em cada coração ferido. Antes que
se apagasse, ele acendeu. Antes que o amor sumisse, ele ficou.